Olá, meus irmãos, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Todos que hoje nos assistem pela primeira vez e todos que já nos acompanham. Eu me chamo Paula e sou colaboradora do Centro Espírita Irmã Rosa. O tema dos nossos encontros do mês de dezembro é Centro Espírita Irmã Rosa, 100 anos aprendendo a viver com Jesus. A palestra de hoje é da nossa irmã Paula, também colaboradora do Centro Espírita Irmã Rosa, que irá nos falar sobre a parábola do amigo importuno. Mas antes de chamarmos a Paula, vamos fazer a leitura de uma página e a nossa prece inicial. A página escolhida para o dia de hoje é do livro Alvorada Cristã, psicografia de Chico Xavier, pelo espírito Neil Lúcio. O capítulo é o de número 18, que tem por título Amizade Real. Um grande senhor, que soubera amontoar sabedoria além de riqueza, auxiliava diversos amigos pobres na manutenção do bom ânimo, na luta pela vida. Sentindo-se mais velho, chamou o filho à cooperação. O rapaz deveria aprender com ele a distribuir gentilezas e bens. Para começar, enviou-o à residência de um companheiro de muitos anos, ao qual destinava 300 cruzeiros mensais. O jovem seguiu-lhe as instruções. Viajou 6 quilômetros e encontrou a casa indicada. Contrariando-lhe a expectativa, porém, não encontrou um pardieiro em ruínas. O domicílio, apesar de modesto, mostrava encanto e conforto. Flores perfumavam o ambiente e alvo linho vestia os móveis com beleza e decência. O beneficiário de seu pai cumprimentou-o com alegria efusiva e, depois de inteligente palestra, mandou trazer o café num serviço agradável e distinto. Apresentou-lhe familiares e amigos que se envolviam felizes num halo enorme de saúde e contentamento. Reparando a tranquilidade e a fartura ali reinantes, o portador regressou ao lar sem entregar a dádiva. Para quê? Confabulava consigo mesmo. Aquele homem não era um pedinte. Não parecia guardar problemas que merecessem compaixão e caridade. Certo, o genitor se enganara. De volta, explicou ao velho pai particularizadamente quanto vira, restituindo-lhe a importância de que fora emissário. O ancião, contudo, após ouvi-lo calmamente, retirou mais dinheiro da bolsa, dobrou a quantia e considerou: fizeste bem, tornando até aqui. Ignorava que o nosso amigo estivesse sob mais amplos compromissos. Volta à residência dele e, ao invés de 300, entrega-lhe 600 cruzeiros, mensalmente em meu nome, de hora em diante. A sua nova situação reclama recursos duplicados. Mas meu pai, acentuou o moço, não se trata de pessoa em posição miserável. Ao que suponho, o lar dele possui tanto conforto quanto o nosso. Folgo bastante com a notícia, exclamou o velho. E, imprimindo terna censura à voz conselheiral, acrescentou: meu filho, se não é lícito dar remédio aos sãos e esmola aos que não precisam delas, semelhante regra não se aplica aos companheiros que Deus nos confiou. Quem socorre o amigo apenas nos dias de extremo infortúnio pode exercer a piedade que humilha, ao invés do amor que santifica. Quem espera o dia do sofrimento para prestar um favor, muita vez não encontrará senão silêncio e morte, perdendo a melhor oportunidade de ser útil. Não devemos exigir que o irmão de jornada se converta em mendigo, a fim de parecermos superiores a ele em todas as circunstâncias. Tal atitude de nossa parte representaria crueldade e dureza. Estendamo-lhe nossas mãos e façamo-lo subir até nós, para que nosso concurso não seja orgulho vão. Toda gente no mundo pode consolar a miséria e partilhar aflições, mas raros aprendem a acentuar a alegria dos entes amados, multiplicando-a para eles
sem egoísmo e sem inveja no coração. O amigo verdadeiro, porém, sabe fazer isto. Volta, pois, e atende ao meu conselho, para que nossa afeição constitua sementeira de amor para a eternidade. Nunca desejei improvisar necessitados em torno de nossa porta, e sim criar companheiros para sempre. Foi então que o rapaz, envolvido na sabedoria paterna, cumpriu quanto lhe fora determinado, compreendendo a sublime lição de amizade real. Vamos orar. Amado Mestre Jesus, querida irmã Rosa, agradecemos imensamente a bendita oportunidade de podermos aqui nos reunir para estudar o Teu Evangelho, Senhor, à luz da doutrina dos Espíritos. Que cada um de nós possa, nesse instante, elevar os pensamentos, emanar bons sentimentos, entrando em sintonia com os bons espíritos da casa da irmã Rosa. Que eles possam, nesse instante, chegar a todos os lares aqui representados e tocar todos os corações. Que possamos abrir nossas mentes e nossos corações aos ensinamentos do dia de hoje. Que possamos nos munir de esperança, coragem e fé para colocar em prática o que aqui aprendemos. Que o amparo dos mensageiros de Jesus possa chegar também à nossa irmã que fará a exposição do dia de hoje. Fiquem conosco, queridos amigos, nos amparando, nos abençoando por mais este dia, que assim possa ser. Graças a Deus. Agora vamos ouvir a nossa amiga Paula. Olá, queridas amigas e amigos do Centro Espírita Irmã Rosa. É com muita alegria e gratidão que estamos aqui para mais essa oportunidade para refletirmos juntos sobre a doutrina espírita e os ensinamentos de Jesus. Chegamos, enfim, ao mês de dezembro desse ano tão desafiador para todos nós. Mas dezembro é também um momento, um mês que nos traz muitas alegrias, muitas reflexões, como a que tivemos recentemente na celebração do centenário da nossa casa tão querida, tão acolhedora, o Centro Espírita Irmã Rosa. Assim como muitas outras instituições, o Centro Espírita Irmã Rosa precisou se reinventar, se adequar às novas circunstâncias. E temos a certeza de que nunca faltou amparo, orientação, as vibrações amorosas da espiritualidade. Claro, também em dezembro, celebramos tradicionalmente o nascimento do nosso Divino Mestre Jesus entre nós. E esse mês também estamos celebrando Jesus por meio de algumas de suas parábolas, que era a ferramenta, né, um instrumento por meio do qual Jesus se utilizava para passar as suas mensagens, os ensinamentos para os seus discípulos, utilizando elementos que dessem mais, proporcionassem uma maior compreensão, que fizesse parte do dia a dia daquelas pessoas, para que elas pudessem, enfim, entender melhor a sua mensagem. E hoje, então, vamos falar sobre a parábola do amigo importuno, que está registrada no Evangelho de Lucas, no capítulo 11, versículos 5 a 13. Eu vou, então, fazer a leitura dessa parábola, conforme está na tradução de Haroldo Dias. Vou destacar alguns elementos que Jesus utilizou nessa parábola para nossa reflexão e, ao final da nossa conversa, esperamos poder compreender melhor como que esses ensinamentos podem nos ajudar na nossa transformação moral, na nossa busca por sermos melhores a cada dia, evoluindo cada dia mais. Então, vamos à leitura da parábola. E disse-lhes:
Qual de vós terá um amigo, irá até ele à meia-noite e lhe dirá: Amigo, empresta-me 3 pães. Visto que um amigo meu veio da estrada até mim e não tenho o que lhe apresentar. E aquele de dentro, em resposta, disser: Não me deis trabalho, a porta já está fechada, meus filhinhos estão na cama comigo. Não posso levantar-me para dar os pães a ti. Eu vos digo, ainda que não se levante para lhe dar, por ser seu amigo, se levantará para lhe dar o quanto necessita, pelo menos por causa da sua desonra. Eu também vos digo, pedi e vos será dado. Buscai e encontrareis. Batei e será aberto para vós. Pois todo aquele que pede, recebe, e aquele que busca, encontra, e ao que bate, será aberto. Qual dentre vós é o pai que seu filho lhe pedirá um peixe, e em vez de um peixe, lhe dará uma serpente? Ou também lhe pedirá um ovo e lhe dará um escorpião? Portanto, se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai, que está no céu, dará o Espírito Santo aos que lhe pedem. Então, esse é o registro de Lucas sobre a parábola do amigo importuno. Importante tentarmos entender em que contexto Jesus passou essa parábola para os seus discípulos. Segundo Lucas, Jesus estava recolhido em oração quando um dos discípulos se aproxima dele e pede que lhes ensine a orar, assim como João fazia com seus discípulos. E então Jesus ensina a orar a oração Pai Nosso. Na sequência, então, Jesus fala essa parábola do amigo importuno. Então, é no contexto da prece, de ensinar a orar, da importância da prece, que Jesus apresenta essa parábola. Então, eu gostaria de destacar, como falei, 2 elementos que Jesus utiliza nessa parábola. O primeiro é o pão. O pão que é o alimento do corpo físico que Jesus faz uso em diversas passagens. Há muitos momentos no Evangelho que aparece a palavra pão. Aliás, uma curiosidade, Jesus nasceu em Belém, que significa casa do pão. E na Bíblia como um todo, na verdade, eu não contei, mas pelo que pude levantar, a palavra pão aparece cerca de 350 vezes. No Evangelho, Jesus diz, né? Eu sou o pão da vida, aquele que vier até mim não sentirá fome, como está no Evangelho de João. Há também a circunstância da multiplicação dos pães. Jesus compartilha os pães com seus discípulos, até mesmo com aqueles que eram considerados impuros, né? Pessoas que viviam à margem daquela sociedade. Jesus era criticado por isso, porque ele não fazia distinção. Ele oferecia seu amor, seus ensinamentos a todos. No próprio Pai Nosso, Jesus fala o pão nosso de cada dia, já dando aquela conotação do benefício para todos, do Pai de todos, do Pai Nosso, que oferece o pão para todos. Então, na verdade, Jesus utiliza o elemento pão por diversas vezes para expressar aquilo que é fundamental, aquilo que é realmente importante, o pão da vida, que dá o sustento da matéria, mas, acima de tudo, Jesus apresenta o pão espiritual, o pão da alma, aquilo que nutre o espírito e que vamos levar conosco durante toda a nossa trajetória espiritual. Um outro elemento também que Jesus faz uso nessa parábola
é o amigo. Interessante que dizem que amigo é o irmão que a gente escolhe. E isso faz sentido até certo ponto, porque na nossa família, muitas vezes, temos dificuldades de relacionamento. Afinal de contas, é no seio familiar que, de acordo com o planejamento reencarnatório, vamos muitas vezes reencontrar pessoas, né, espíritos, com quem precisamos resgatar antigos débitos, que precisamos aparar as arestas, precisamos, afinal, aprender a amar. E, às vezes, há circunstâncias em que essas oportunidades elas precisam ser vividas e revividas por várias vezes, alternando os papéis, porque, às vezes, as diferenças são muito profundas. Então, é comum encontrarmos nos amigos, às vezes até mesmo de forma imediata, tão logo conhecemos uma pessoa, temos aquela sensação de que tamanha afinidade já nos conhecemos há muito tempo. Né? Esses são, muitas vezes, os nossos amigos. E aí nos recordamos de dois grandes amigos do cristianismo. Me refiro a Lucas, o único evangelista que registrou essa parábola em seu evangelho, e Paulo de Tarso. Lucas se tornou cristão por causa da amizade que ele tinha com Paulo. E é interessante refletirmos sobre como eles se conheceram, em que circunstâncias, conforme Emmanuel nos narra na sua obra primorosa, Paulo e Estevão, psicografada por Chico Xavier. Lucas era um médico jovem, grego. Ele estava de passagem por Antioquia e, meio que movido por curiosidade, se aproxima daquela igreja, né, daquela congregação, daqueles homens do caminho que estavam ali onde e Paulo estava presente. Paulo, naquela ocasião ainda respondendo, né, atendendo como Saulo, ele não era ainda o grande orador, aquele homem com aquela oratória poderosa, divulgador do Evangelho. Na verdade, naquele momento, ele estava se reerguendo. Já havia passado pela experiência a caminho de Damasco. Ele já estava ciente dos seus terríveis equívocos que havia cometido no passado, perseguindo cristãos. Então, ele estava naquela fase de se reerguer, já havia meditado no deserto, tentava ali conquistar a confiança dos seus companheiros. Então, nesse momento, Lucas se aproxima e imediatamente se estabelece uma conexão entre eles, uma afinidade. Paulo ainda envolvido com as atividades mais simples, mas que ele se empenhava muito, conversava muito com Lucas, aos poucos ele vai recuperando a sua capacidade de oratória, e durante todo o período em que Lucas ficou naquela região, ele diariamente conversava, interagia muito com Paulo. Antes de partir, Lucas sugere àqueles homens, né, que eram conhecidos como homens do caminho, que homens do caminho, o caminho pode levar a qualquer lugar, mas que eles deveriam ser identificados como cristãos para terem uma identidade com a proposta do Cristo. Aquela sugestão é recebida com grande alegria por todos e então eles passam a ser identificados como cristãos por uma sugestão de Lucas. Tempos depois, já em uma das viagens missionárias de Paulo, eles se reencontram em Troade. Lucas é um médico de uma embarcação, onde Paulo vai fazer uma travessia com alguns de seus companheiros. E então, naquele momento, Paulo convida Lucas a ir com eles. Ele diz: "Quem foi Jesus, senão o divino médico do mundo inteiro?" E aí ele convida Lucas, dizendo que a medicina convencional, ela deveria ficar para aquelas pessoas que ainda não tinham aqueles propósitos, aquela elevação espiritual de Lucas.
E então Lucas decide ir com um amigo e eles ficam juntos até o final, quando Paulo enfim vai ser executado. Mas dessa amizade surgiram frutos muito importantes. Lucas, por orientação de Paulo, aproxima-se de Maria, escreve seu evangelho, escreve também Atos dos Apóstolos. Então essa é um exemplo de uma amizade muito verdadeira, que deu frutos muito importantes, como dissemos, e que foi uma conexão quase que imediata, pelo que podemos perceber no texto de Emmanuel. Então é uma afinidade fluídica, na verdade. São seres que têm um equilíbrio fluídico, se identificam por esse motivo. Tem um artigo na Revista Espírita de fevereiro de 1864 que fala sobre isso. É um artigo de um espírito, né, uma mensagem mediúnica, que diz assim, eu separei alguns trechos. A afeição espiritual tem por base a afinidade fluídica espiritual que nos desperta simpatia espontânea. A verdadeira amizade, o verdadeiro amor, sendo espiritual, tudo quanto se refere à matéria não é de sua natureza e em nada concorre para a identificação espiritual. Então não é por meio da nossa aparência que nós vamos ser identificados como amigos, como espíritos amigos. É por essa afeição fluídica. E o texto continua, na terra e nas esferas do trabalho corporal, ela concorre para o avanço moral do espírito encarnado, que sob influência simpática, realiza milagres de abnegação e de devotamento pelos seres amados. Então, isso corrobora a mensagem de Jesus nessa parábola, porque ele diz que se vós, sendo maus, são capazes de fazer coisas importantes, de atender a um pedido, imagine Deus, que é sublime amor, suprema bondade, misericórdia. Nós, mesmo ainda muito imperfeitos, somos sim capazes de atos de generosidade, principalmente com aquelas pessoas a quem amamos. É claro que futuramente, à medida que fomos nos depurando, nos aprimorando espiritualmente, esse amor, essa generosidade há de se espalhar para todos, assim como os grandes espíritos, os grandes missionários que vêm até nós para missões coletivas, por amor à coletividade, não fazendo distinção entre ninguém. Mas nós ainda somos muito primitivos espiritualmente falando. Nós ainda temos muito mais facilidade em direcionar esse amor, esses atos de generosidade, àqueles que estão mais próximos de nós, àqueles com quem temos afinidade. Mas isso também nos ajuda a experimentar o gosto bom do bem. À medida que fazemos o bem a quem amamos, vamos experimentando e, com o passar do tempo, vamos sendo capazes dessa generosidade completamente desinteressada, independente de para quem seja. Essa parábola é comentada também por Caibar Schutel na sua obra Parábolas e Ensino de Jesus. E ele aborda essa questão também. Ele vai dizer, na terra vê-se muita maldade, mas ao lado desta distinguem-se muitas ações nobres e generosas, principalmente entre amigos, cujos sentimentos e aptidões constituem laços de união e simpatia. Então isso corrobora aquilo que estava naquela mensagem da Revista Espírita. Ele continua, o homem pode não ser bom para com um adversário, um inimigo, um desconhecido. Mas, quando se trata de um amigo, mesmo dessa amizade que o mundo conhece, ou seja, a nossa, imperfeita,
cheia de envolvida em egoísmo, em vaidade, em violência. Somos muito imperfeitos. Na verdade, mesmo para os nossos amigos, somos capazes ainda de grandes equívocos. E ele continua, sem falar na amizade verdadeira, que é coisa rara nessa terra de enganos e aparências. Então, essa é a mensagem, né? Se nós, tão imperfeitos, somos capazes de atender um amigo, imagina Deus, nosso Pai, que de tudo sabe e a todos ama infinitamente das fontes inesgotáveis da sua misericórdia. E ao longo da nossa vida, muitas vezes podemos estar em cada um desses papéis. O papel daquele que precisa de ajuda, o papel daquele que, não podendo ajudar diretamente, vai buscar ajuda. E também no papel daquele que vai ajudar, ou que se sente importunado por ser solicitado a sua ajuda. Muitas vezes, nas pequenas coisas, nos vemos nesses papéis. Dizem que Loreto Flores, um grande espírita, amigo de Chico Xavier, em Minas Gerais, quando ele iniciava as suas atividades ligadas ao espiritismo, ele teve muita resistência onde ele morava. Havia muitas pessoas que não aceitavam o espiritismo. E um dia ele bate à porta de uma casa, né, fazendo a sua campanha de arrecadação de alimentos, ele bate numa porta, uma mulher abre, identifica que era uma obra espírita e cospe em seu rosto. Ele então pega um lenço, limpa seu rosto e diz: "Minha irmã, este é para mim. E o que a senhora tem para os necessitados?" Há relatos também de situações semelhantes com a irmã Dulce. Então são esses irmãos abnegados que vão buscar ajuda e muitas vezes são considerados importunos, mas eles estão ali para um bem maior, buscando a caridade para quem realmente precisa. E mesmo o amigo importuno, como no caso dessa senhora, consta que depois ela ficou tão constrangida com aquela situação que ela entrou em sua casa, pegou um alimento e ofereceu a ele. Acabou, por bem ou por mal, contribuindo com sua doação. Então, essa é a mensagem, né, que essa parábola nos passa. Então, é a necessidade da prece. Se nós temos, mesmo com todas as nossas dificuldades, somos capazes disso, por meio da prece, nós vamos nos conectar a Deus. Então, nós devemos pedir a Deus aquilo que precisamos. Quando nos conectamos com Deus, naturalmente, as nossas vibrações se elevam, nosso padrão vibratório se eleva e assim nos colocamos receptivos às bênçãos que sempre vêm. Os amigos espirituais se aproximam de nós, os espíritos superiores vêm ao nosso auxílio, mas precisa ser aquela prece que agrada a Deus. Como os Espíritos nos dizem no Livro dos Espíritos, a prece que agrada a Deus é a prece que vem do coração. Não exatamente aquela prece meramente decorada ou cheia de palavras difíceis, mas sim a prece com fervor, a prece do coração. E assim, certamente, todo benefício vem porque Deus sempre vai nos atender. Talvez não nos atenda da forma como nós gostaríamos, como nós entendemos, porque temos uma visão muito curta, muito imediatista. Em geral, nós pedimos para sermos liberados de algum grande desafio que estamos vivenciando. Nós queremos não passar por certas dificuldades, mas Deus sabe de todas as coisas. Deus tem aquela visão ampla. Porque nós precisamos sim resgatar débitos do passado e muitas vezes precisamos passar
por certas circunstâncias que vão ser boas para nós no futuro, porque vão nos ensinar, vão ter um caráter que, de aprimoramento para a nossa vida. Mas se a dificuldade muitas vezes precisa estar em nosso caminho, o amparo espiritual nunca nos falta. E é isso que precisamos pedir sempre, com fervor, com o coração aberto, que tenhamos coragem para seguir em frente, tenhamos sustento e amparo da espiritualidade. E é essa conexão com Deus que vai nos proporcionar. Quando nos elevamos vibratoriamente, né, o nosso padrão vibratório, somos capazes, inclusive, de experimentar sensações muito agradáveis, porque é essa vibração da espiritualidade superior que nos envolve e nos proporciona um bem-estar, nos dando bom ânimo. E tem uma mensagem muito linda de Santo Agostinho, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 27, que fala sobre isso, sobre o bem-estar que esse momento de conexão nos proporciona. A mensagem é um pouquinho extensa, vale muito a pena ser lida com atenção, mas eu vou trazer só um trechinho que diz assim: a prece é o orvalho divino que aplaca o calor excessivo das paixões. Filha primogênita da fé, ela nos encaminha para a senda que conduz a Deus. No recolhimento e na solidão, estás com Deus. Então, esse é um trecho do texto A Felicidade que a Prece Oferece, de Santo Agostinho. E já finalizando, meus amigos, a nossa reflexão, eu vou trazer um trecho de uma mensagem de Emmanuel, que está no livro Pão Nosso, psicografado por Chico Xavier, que trata justamente da parte final dessa parábola. O título é Três Imperativos e vai falar do pedi, buscai, batei, a que Jesus se refere nessa parábola. Emmanuel vai dizer: esses três imperativos da recomendação de Jesus não foram enunciados sem um sentido especial. São três imperativos, são verbos de ação, né? Pedi, buscai, batei. E mais à frente, Emmanuel continua: é imprescindível que o homem aprenda a pedir caminhos de libertação da antiga cadeia de convenções sufocantes, preconceitos estéreis, dedicações vazias e hábitos cristalizados. Então, se nós desejamos caminhar um pouquinho mais, evoluir um pouquinho mais na nossa reforma íntima, na nossa caminhada evolutiva, a primeira coisa é a nossa vontade. Por meio da nossa vontade sincera, nós podemos pedir para que os caminhos se abram para isso. É necessário desejar com força e decisão, diz Emmanuel, a saída do escuro cipoal em que a maioria das criaturas perdeu a visão dos interesses eternos. Afinal de contas, esse ciclo vicioso que nos prende, ele nos prende às questões da matéria. E muitas vezes é difícil sair disso. A primeira coisa é essa decisão, é essa vontade. E aí ele continua: logo após o pedir, é imprescindível buscar. A procura constitui-se de esforço seletivo. O campo jaz repleto de solicitações inferiores, algumas delas recamadas de sugestões brilhantes. Então, nós estamos cercados de tudo aquilo que nos prende à matéria. Precisamos, então, fazer um esforço e buscar esse caminho de redenção, esse caminho de libertação, na verdade. E aí, Emmanuel vai dizer: é imperativo aprender a buscar o bem legítimo.
Estabelecido o roteiro edificante, é chegado o momento de bater a porta da edificação. Sem o martelo do esforço metódico e sem o buril da boa vontade, é muito difícil transformar os recursos da vida carnal em obras luminosas de arte divina, com vistas à felicidade espiritual e ao amor eterno. Então, é um trabalho, né? É o nosso esforço permanente em domarmos as nossas imperfeições, os nossos vícios, as nossas paixões. É isso que devemos buscar. E um pouquinho mais à frente, já encerrando esse texto de Emmanuel e também a nossa participação, a nossa reflexão de hoje, Emmanuel vai nos dizer: peçamos ao Senhor nossa libertação da animalidade primitivista. Busquemos a espiritualidade sublime e trabalhemos por nossa localização dentro dela, a fim de converter-nos em fiéis instrumentos da divina vontade. Pedi, buscai, batei. Essa trilogia de Jesus reveste-se de especial significação para os aprendizes do Evangelho em todos os tempos. E assim, meus amigos, encerramos a nossa participação de hoje, agradecendo por mais esta oportunidade. Teremos agora o encerramento com a prece da nossa querida amiga Maria Alice. Muita paz a todos e até uma próxima vez. Graças a Deus. Vamos orar, irmãos, rogando a intercessão dos bons espíritos à nossa volta, elevando nossos pensamentos ao alto e louvando nosso Pai Maior. Agradecemos mais uma vez pela vida que possuímos, pelos caminhos que nos trouxeram até esta casa centenária, dedicada ao amor e à caridade. Agradecemos por estes momentos sublimes, onde nos são ofertados ensinamentos para a nossa elevação espiritual. Que as lições sejam solidificadas em nosso ser, nos tornando pessoas mais dignas em pensamentos e ações. Pedimos ao nosso Pai, por sua misericórdia à humanidade, aos nossos irmãos sofredores, que no momento encontram-se em desespero, nos leitos dos hospitais, confinados em seus lares, angustiados pelo momento incerto que estão vivendo. Que sua paz, Pai, possa nos envolver e ser irradiada para os lares entristecidos com a perda de entes queridos. Ó Pai, conduza com sua luz e amor aqueles que nos deixaram aqui na terra. Pedimos também por nossas águas, que sejam magnetizadas com o remédio necessário ao nosso bem-estar, pois bem sabemos, Pai, que conheces a necessidade de cada filho aqui presente em pensamento. E, repetindo as palavras de Simeão, ditas em 1863, rogamos que o Senhor de bênçãos nos abençoe, que Deus de luz nos ilumine, que a árvore da vida nos ofereça abundantemente seus frutos. Ó Pai amado, ensina-nos a sermos amor, que assim possa ser. Graças a Deus. Muita paz a todos.